pretend revival in the Bible Belt can save me from the hell that you left me in. Been burning up the road ever since you left. Won't you ride wrong turns in another dead end? Rolled back in the hills for some Carolina clear. Guess I must have took it just a little too far. Oi gente, Lacerda Filho falando. Acabamos de gravar agora o nosso primeiro clipe, Preciso de Você. Tá ficando legal, tá ficando massa. A EJ Filmes, graças a Deus, tem realizado esse projeto com a gente, parceiro nosso. E tá ficando bem produtivo, gente. Muito trabalho, muito sacrifício, mas Deus tem nos abençoado. E é com muita luta, mas Deus sempre vai dar vitória pra gente. E você que tá nos assistindo, Deus vai te abençoar através desse louvor tão abençoado que vai ser transmitido para você, aonde você estiver, Deus vai falar contigo. Estamos aqui na Igreja Top, pastor Renato Valente nos cedeu esse espaço, grande espaço. Obrigado, pastor, que Deus abençoe. Está aqui a banda Louvo Santo e, se Deus quiser, vai estar na sua cidade, em nome de Jesus. Valeu! Uma enorme satisfação. Nós acabamos de gravar o videoclipe aqui da banda Lobo Santo. Muito swing, muita bênção vai chegar na sua casa, amém? Viemos aqui somente agradecer a todos que nos apoiaram. Meu trabalho concluído nessa noite. Deus possa vir abençoar a vida de vocês grandiosamente. Obrigado.